Telespectador amigo, boa tarde. Estamos no ar com o programa Palavra Aberta. Piauí, TV Assembleia 16.1 em HD, em alta definição, 10 anos de existência. Rede Mundial de Computadores, TV Assembleia.org. Programa Palavra Aberta, na produção de Márcio Gleu e Abner Júnior. A sistemática do programa Palavra Aberta você já sabe. Mais tempo para que os entrevistados possam responder às perguntas e aos questionamentos, e sempre com temas de repercussão geral. Importante lembrar também a reprise do programa Palavra Aberta para os telespectadores que não podem assistir nesse horário de 2h30 da tarde. A reprise é às 10 horas da noite, falando em tema e em entrevistado. Artigo 70 e seguintes da Constituição da República Federativa do Brasil diz que é prerrogativa dos Tribunais de Contas da União auxiliar o poder legislativo do controle externo. E por simetria, temos aí os Tribunais de Contas dos Estados e os Tribunais de Contas dos Municípios, onde eles existem. No programa Palavra Aberta de hoje, nós vamos falar sobre o Tribunal de Contas do nosso querido Estado do Piauí. E o nosso entrevistado é o presidente do TCE, conselheiro-presidente Olavo Rebelo. Boa tarde, presidente. Um prazer tê-lo aqui no programa Palavra Aberta. Boa tarde, Gerson. Boa tarde, piauiense. Presidente, como está hoje o Tribunal de Contas do nosso querido Estado do Piauí nessa importante missão de fiscalização e também de orientação aos gestores públicos? Qual é a estrutura do nosso tribunal? O Tribunal de Contas tem um quadro técnico preparado com graduação e muitos deles com pós-graduação, mestrado, doutorado, um quadro plenamente preparado para a sua função, a sua missão constitucional. E constantemente vocês vêm fazendo, né, cursos lá mesmo no próprio Tribunal de Contas. Ao mesmo tempo, esse quadro do Tribunal procura levar aos gestores, aos servidores públicos dos municípios, do Estado, aquilo que é da legislação dos Tribunais de Contas. Nós realizamos mensalmente cursos através da nossa Escola de Contas, capacitando gestores, não só em Teresina, mas em todas as cidades polo do Estado do Piauí. Nós anualmente realizamos cursos, e principalmente quando se renova o gestor, quando temos eleições municipais, que entra uma nova equipe, o tribunal vai às cidades do interior para capacitar os servidores. O senhor falou nessa questão das cidades do interior, e é importante lembrar quais são as principais dificuldades dos gestores públicos, da administração pública direta, indireta, fundacional, dificuldades sentidas por todos que fazem parte do Tribunal de Contas do Estado. Olha, os gestores, eles sempre estão afirmando que não podem pagar advogados, contadores, como uma prefeitura de capital, como uma prefeitura de grande porte. E em razão disso, eles remuneram servidores numa faixa de R$2.000, R$3.000, o que hoje não é um salário digno para um profissional que possa desempenhar as suas funções a contento. Então, eles sempre reclamam e dizem que o próprio secretário do município ganha R$3.000, R$4.000, R$5.000 e não tem condições. E eles sempre procuram servidor de outros órgãos, coloca à disposição e faz uma complementação salarial para poder fazer os serviços que são necessários a todos os municípios. Licitações, nós são grandes dificuldades dos gestores públicos fazer de maneira correta as licitações, evitando aí penalidades e evitando questões não só do Tribunal de Contas, mas até dos outros órgãos, como o Ministério Público, por causa de licitações mal formuladas? Bem, em relação às licitações, tem dois aspectos. Tem esse aí, que é o do erro de forma, mas temos também, em relação às licitações, muitas fraudes. Eu tenho falado muito, já tem se tornado um samba de uma nota só, certo,
que as licitações do Piauí, na grande maioria, elas são faz de conta. E tenho dito isso, até um vereador da capital, há poucos dias, me dizia: Olavo, você tem afirmado assim categoricamente que há muita fraude de licitação. Isto não significa que o tribunal está falhando? E também você não tem medo de ser acionado judicialmente? E eu respondi dizendo que, em relação às licitações fraudulentas, elas existem, nós podemos provar, nós diariamente recebemos denúncia através da ouvidoria, nos julgamentos de conta, maior incidência de erro em licitações. Podemos afirmar que o percentual é elevadíssimo em relação a ser acionado pela justiça. Eu falei para o vereador, eu gostaria que um me acionasse juridicamente para eu provar. O senhor atribui aqui essas questões dessas licitações serem faz de conta? Muitos sabemos, né, ouvimos falar que já é combinado, que a própria administração pública já sabe qual é aquela empresa que vai se tornar vencedora do certame. Isto, para começar, não é só em relação aos municípios, nem só aos pequenos, é em relação a todos os municípios do Piauí, secretarias do Estado. É que o Piauí não é uma ilha. Nós temos os mesmos defeitos e a mesma qualidade dos outros brasileiros. E certo. O que se está vendo aí no país é um festival de corrupção. E aqui não é diferente. Aqui é o Piauí do Brasil. Nós temos os mesmos erros, temos uma incidência muito grande. Por outro lado, há também uma organização da rede de controle, que é um organismo informal que já no Piauí existe, para combater as fraudes. Ministério Público Estadual, Federal, Polícia Federal, Polícia Civil, Tribunal de Contas do Estado, Tribunal de Contas da União, todo mês eles se reúnem e com mais outras instituições e examinam o que fazer para combater esse estado de coisa. E vocês têm visto ultimamente na imprensa as chamadas operações. Elas nascem exatamente dessas reuniões, nascem desse combate, desse bom combate das instituições que hoje estão unidas. Por exemplo, uma prestação de contas de um município pode gerar uma operação dessa, porque o tribunal, além de levar a plenário, corpo técnico, depois comparecer do Ministério Público de Contas, e mesmo que aquelas contas sejam aprovadas com ressalvas, mas com a existência de alguns problemas, certo. Nós encaminhamos, já a rede de controle tem um convênio, essas contas elas são encaminhadas para todos os outros órgãos de fiscalização do Estado. E eles lá podem, com esse material nosso, tomar a iniciativa, eles podem tomar a iniciativa que quiserem. E tem nascido muita operação de material do Tribunal de Contas, de contas rejeitadas principalmente, mas também de contas aprovadas com ressalvas. E licitação, por exemplo. Eles pegam o material, fazem um trabalho de força-tarefa e localizam muitos outros erros, mas em conjunto com o próprio tribunal nós vamos formando um processo. Já houve em Redenção do Gurgueia, em Cocal, em Dom Inocêncio, operações criadas desse segmento. Concurso público também, a questão de fraude em concurso público, ainda é outra questão seríssima e sistematizada que o Tribunal de Contas do Estado, do nosso querido Estado do Piauí, vem enfrentando também. Exato. O concurso público é o sonho de todo pai, de toda pessoa que estuda. Eu mesmo, na minha juventude, me submeti a muitos e logrei êxito em 6, porque estudava muito. Relembra aí, o Banco do Brasil eu sei que é um, né? Banco do Brasil, Banco do Nordeste, 2,
Fundação Nacional de Saúde, FUNASA. Então, foram vários concursos que eu logrei êxito. Eu repito aqui, é porque eu estudava muito, não é porque seja inteligente, porque naquele tempo os concurseiros são como o de hoje, só que o de hoje eles têm maior facilidade. Mas hoje convive com esta praga, que é a fraude. Em muitos municípios nós temos denúncias e temos certeza de que utilizam vagas para critérios políticos, principalmente em véspera de eleição, em que o vereador, o chefe político, ele é aquinhoado com X vagas para distribuir. É evidente que nós nem sempre podemos provar isso aí, mas as denúncias elas vêm, são formuladas, a gente tem conhecimento, mas na hora que chega para apurar, geralmente as próprias pessoas que denunciam fazem acordo, se arrependem. Retiram as denúncias. Retiram as queixas e não se concretiza. Mas em muitos casos, sim, nós temos anulado concurso, até nomeações. O senhor acredita que essa realidade pode mudar aí num tempo, nem que seja um tempo maior, ou é uma realidade ainda que infelizmente vai perdurar dentro da administração pública brasileira? É o que todos nós almejamos, né? Você jornalista vive nesta vida de cobrança para ver se chegamos a um país em que a corrupção pelo menos diminua. Mas eu digo até uma coisa inocente, enquanto alguns gestores, alguns não, muitos gestores não criaram vergonha na cara, isto não vai acabar. Aí esse trabalho que vocês vêm fazendo diuturnamente é no sentido exatamente de chegar, se não a coibir, mas pelo menos chegar perto, né? Exatamente, tanto em relação às licitações quanto ao concurso público e outras fraudes, sobrepreço, superfaturamento, a incidência é muito grande no Piauí e no Brasil. É muito fácil, mas também chega a ser, ao final do processo, muito difícil a apuração. A própria população sabe quem são aqueles que enriqueceram na corrupção, sabe quem são aqueles que têm patrimônio, aqueles que antes de serem políticos tinham uma simples residência, hoje tem dezenas de imóveis, de apartamentos grandes. Então, a própria população, os próprios eleitores sabem, mas ainda não tomaram uma posição mais firme para coibir. Muito obrigado, então, pela sua participação nesse primeiro bloco. Conselheiro presidente Olavo Rebelo, aqui no Palavra Aberta, chamando a competente equipe operacional para que coloquem no ar todos vocês o intervalo institucional. Em seguida, voltaremos entrevistando o presidente do Tribunal de Contas do Estado do Piauí, conselheiro Olavo Rebelo. Intervalo institucional, em seguida voltaremos. Telespectador amigo, estamos de volta com o programa Palavra Aberta, Piauí TV Assembleia 16.1 em HD, alta definição, rede mundial de computadores, tvassembleia.org, produção de Márcio Gleu e Abiné Júnior. Reprise do programa Palavra Aberta às 10 horas da noite para aquele telespectador que não pode assistir ao programa nesse horário de 2h30 da tarde. Para você que está chegando agora, o nosso tema é exatamente orientações aos gestores públicos da administração pública direta, indireta e fundacional, estados, membros, municípios. O nosso entrevistado é o conselheiro, presidente do Tribunal de Contas do Estado do Piauí, Olavo Rebelo. Presidente, falando agora da questão administrativa do Tribunal de Contas do Estado, na sua gestão está com um projeto interessante que é exatamente a interiorização
do TCE, o TCE chegando aos municípios, a questão do caminhão laboratório, como é que vai ser sistematizado esse projeto? Bem, nós aprovamos, os conselheiros aprovaram a criação de, inicialmente, 3 subsedes do tribunal. Uma em Parnaíba já está sendo concretizada no momento, eu creio que dentro de 3 meses será inaugurada. Depois Picos e em seguida Bom Jesus. Geograficamente nós dividimos lá para nos aproximar mais daquelas comunidades. Hoje o tribunal recebe um sem número de reclamações, de denúncia, e eu creio que foi acertada essa decisão do Tribunal de Contas. Os presidentes que me antecederam prepararam o caminho, construíram em Teresina 3 prédios do tribunal. O tribunal está bem instalado e bem equipado. Agora nós também adquirimos um caminhão laboratório por quase R$ 2 milhões, que vai servir para a equipe de engenharia fiscalizar. Por exemplo, fiscalizar se a espessura do asfalto que está no contrato, se o concreto da ponte é aquele mesmo que foi contratado. E nós já fazíamos isto, mas com grande dificuldade. O Piauí é muito, muito grande territorialmente, e com esse caminhão laboratório nós temos a esperança de que o trabalho dos técnicos renda muito mais. Hoje nós temos aproximadamente 160 auditores de controle externo do Tribunal de Contas no estado do Piauí. É um número bom, é um número que dá para nós fazermos o nosso trabalho. O que faltava era mais equipamentos, nós estamos adquirindo. Os outros presidentes já adotaram também o tribunal de outras condições técnicas. Nós não estamos precisando de mais prédios aqui. Então, tivemos que partir para o interior, começar a fazer como Ministério Público Estadual, como o Judiciário, que tem também as suas sedes ou subsedes no interior do estado. Presidente, 2 perguntas em uma. Primeiro, o senhor esteve aqui nessa casa 4 mandatos na Assembleia Legislativa como deputado. Queria que o senhor falasse sobre essa experiência e também sobre os rumores aí na imprensa que o senhor poderá voltar a disputar um mandato eletivo novamente, renunciando ao seu cargo vitalício de conselheiro, cedendo para a senadora Regina Souza e podendo voltar à vida pública. Primeiro, me fale aí sobre essas 2 questões. Bem, em relação à política, à Assembleia, foi um período muito bom da minha vida. Os políticos, eles são pessoas como qualquer outra, são pessoas que exercem as suas funções, uns da melhor maneira e outros nem tanto, como qualquer uma pessoa da sociedade. Eu tive um grande prazer em conviver com muitas pessoas que hoje estão aí no destino do Piauí e que trabalham pelo Piauí. Então, para mim, foi uma grande experiência. Eu tenho realmente amizade, convivo com eles. A minha preocupação também lá no TCE é muito grande para ficar divertindo essas pessoas, os gestores, porque são meus amigos, eu convivo com eles. Eu acho que conviver com político não é ruim. O político, ele merece todo respeito. Cada um é que tem que zelar pelo seu nome. Em relação a essas especulações, na realidade, eu há uns anos aqui, eu fiz uma averbação no meu tempo de serviço. Certo. E adquiri o direito de ter o abono de permanência, que é uma condição para se aposentar. Quando você sabe que é advogado, quando você tem o abono de permanência, significa que a qualquer momento você tem direito à aposentadoria, na hora que você requerer. Sim. E eu já tenho 41 anos de contribuição previdenciária, então eu posso me aposentar, e foi publicado esse meu tempo de serviço e essa condição, e as pessoas passaram a especular, mas eu não estou com esse interesse.
De voltar à vida pública, de né? voltar à vida... Disputar cargo eletivo. Não, não. Eu vou ficar só aqui admirando o trabalho daqueles que combatem um bom combate. Outra questão também, presidente, que muito se fala é com relação ao procedimento de escolha, né, dos integrantes do Tribunal de Contas do Estado, que só por simetria eles seguem também os conselheiros do Tribunal de Contas da União. Existe até um projeto de lei agora do deputado Robert Rios, chamado da quarentena de 180 dias, ou seja, que nenhum gestor público ou integrante de cargo eletivo assuma ou se candidate ao cargo de conselheiro nesse lapso de 180 dias. A sua opinião sobre essa questão da escolha dos integrantes e sobre esse projeto? Bem, o ser humano é um só. Se um estudante de direito, ele faz política, ele é vereador, ele é deputado e passa a estudar para direito e depois passa no concurso de juiz, ele vai ser juiz, ele vai julgar e ele foi político. Certo. Nem por isso ele está impedido. Uhum. Então, eu acho que isso daí vai muito do caráter das pessoas. Tanto, já disse aqui, repito, um político, ele pode ser um mau político como um bom político. Ele pode chegar lá no tribunal e dar exemplo, do ponto de vista positivo ou negativo, como qualquer outra pessoa que pode ser aprovada num concurso e é um mau caráter. Porque o concurso, ele mede conhecimento, mas não mede o caráter das pessoas, né? O tanto de ética que a pessoa pode ter. Então, quanto ao projeto do deputado Robert, eu não vejo com maus olhos. Eu acho que alguém pode até dizer, mas no seu tempo não tinha e você foi beneficiado. Mas porque ninguém... As regras da época, né? As regras da época. Eu só acho que por simetria não possa essa lei ser aplicada, porque ela seria inconstitucional, tendo em vista que no plano federal não foi aprovado nada semelhante. Então, para que a que passe a vigorar, tem que ser, porque senão a pessoa que era impedida de ser conselheiro, mas poderia ser até ministro do TCU, sim, porque não tinha impedimento. Então, a simetria, eu acho que o deputado, quando aprovar aqui, se eu fosse ele, eu levava ao partido dele no plano federal para tentar aprovar lá também, para ter realmente uma validade. E eu acho a iniciativa boa. E como cidadão, essa experiência sua de fazer parte do Tribunal de Contas do Estado e agora presidindo esse tribunal, que é um dos mais antigos do país, se eu não me engano, se não for o mais antigo, é um dos mais antigos do país, o que significa essa experiência para o senhor? 118 anos é o mais antigo. Ele, após a criação do TCU, Areolino de Abreu, que era um psiquiatra, foi que criou aqui, para você ver como é que é a vida. O nosso tribunal é o primeiro do país. Para mim é importante, como para qualquer um conselheiro, mas aqui não é por mérito que a gente chega à presidência. Pode ser por mérito, mas qualquer um chega porque é um rodízio. Mesmo que ele não tenha o mérito pleno, mas como é o rodízio, todos os sete chega à presidência. Eu espero que eu tenha chegado lá pelos dois canais. Certo. O senhor está com quanto tempo lá no Tribunal de Contas, conselheiro? 10 anos. Pronto. 10 anos. E aí já, nesse período aí, já acumulou muita experiência, né? Experiência, porque nós convivemos com o corpo técnico, que é muito capacitado, e as próprias pessoas, os próprios conselheiros, que uns que foram políticos, outros não. Aí a gente vê a média, e pela média muito boa, lá as pessoas criticam muito, mas nós não temos nenhum conselheiro que não tenha nível superior. Alguns têm 2, 3 cursos. Certo. O único que destoa um pouco é o conselheiro Clébio Lalo, que entrou no lugar de um médico também, que era o doutor Anfriso. Mas eu conversando com o irmão do conselheiro Kleber, ele me disse: Olavo, quando o Kleber Olalo fez vestibular para medicina em Brasília, ele passou em primeiro lugar de todos os alunos. Então, é uma pessoa preparadíssima. E só a carreira de médico, né, que é difícil o ingresso
e a experiência parlamentar. E a experiência parlamentar. E também como secretário. Enriquece a gente. Nós temos aprendido lá com as pessoas que têm uma bagagem muito boa. Conselheiro, muito obrigado pela sua participação aqui no programa Palavra Aberta. Esse programa está sendo gravado, mas fica o convite para que o senhor retorne aqui no programa ao vivo, né? Não foi possível, então, até o assessor especial Roberto Madeira, agradecendo a ele que foi o intermediário dessa nossa entrevista. Pela sua agenda, não foi possível a participação ao vivo, mas fica o convite para que o senhor retorne aqui ao programa Palavra Aberta. Será um grande prazer sempre voltar à Assembleia Legislativa, porque aqui é uma extensão dela, que foi uma luta do meu conterrâneo, Temístocles Filho. A TV Assembleia, né? É. Então, muito obrigado então pela sua participação, conselheiro Olavo Rebelo, no programa Palavra Aberta de hoje. O programa obrigado. Palavra Aberta fica por aqui, mas eu espero você sempre 14h30 na produção de Abiné Júnior e Márcio Gleu. Reprise do programa Palavra Aberta às 22h para aqueles telespectadores que não podem assistir ao programa no horário de 14h30. Aguardo vocês.